1876. Dia desconhecido. Mês desconhecido. Continuo a viver entre essas pessoas estranhas. Sou o prisioneiro delas e não tenho como escapar. Na maioria das vezes me tratam com certo desdém, como se fosse um cão sarnento ou um hóspede inconveniente. Todos são educados, todos sorriem e se curvam. Mas por trás da cortesia, sinto um profundo depósito de emoções. São uma gente muito intrigante. Desde o momento em que acordam, devotam-se à busca da perfeição em qualquer coisa que façam. Jamais vi tamanha disciplina. Fiquei surpreso ao saber que a palavra samurai quer dizer servir e que Katsumoto acredita que a rebelião está a serviço do imperador. Come on!